gente está no coração de Westminster, em uma super localização, mas para visitar um museu que não é muito conhecido, apesar do lugar onde ele fica, que é pertinho do Big Ben e do Parlamento. É o Museu da Jardinagem. Bom, é claro que no Museu do Jardim, no Garden Museum, vai ter um jardim, né, gente? Esse aqui é o Sackler Garden e ele é recente porque ele surgiu depois da reforma de entre 2015 e 2017. Tudo isso aqui foi plantado nessa época e até essas partes aqui que a gente vê, esses topinhos, os quadrados, são novos também. Quando você estiver aqui passando nesse jardim, não vai ter como não notar esses dois túmulos bem em meio ao jardim, em um museu, né? Que sentido faz esse? Mas também não vai ser difícil de notar que esse museu, ele está onde foi uma igreja. Ele, aliás, surgiu para salvar essa igreja, que seria demolida. Isso foi feito por uma mulher, a Rosemary, nos anos 70, acho que em 1977. Ela veio, inclusive, aqui, ficou sabendo da demolição da igreja, ela veio visitar esse túmulo aqui. E eu vou ter que ler a colinha para saber de quem é. É do John Tredescent. E ele era um paisagista, era uma pessoa especialista em museu. E o túmulo dele é cheio de detalhes e cada coisa tem um significado. E esse outro túmulo é de um homem chamado William Bly, aquele é conhecido como Captain Bly, e ele foi o primeiro homem, olha essa curiosidade, ele foi a primeira pessoa a transportar fruta-pão do Tahiti para o Ocidente. Não é interessante essa história? Gente, olha o tamanho dessa folha. Eu não sou especialista em plantas, eu acho que é tipo uma ficus, mas dá vontade de abraçar. E também me lembra a história de quando era criança e a gente... algum conto de fadas, alguma coisa que eu lia e chovia e o personagem ia para baixo da folha se proteger da chuva. Dá quase para fazer isso, né? Uma casinha tão linda. Bom, entrar no museu já dá uma impressão assim maravilhosa e a gente percebe mesmo que era uma igreja antiga e toda essa estrutura característica de igreja ainda existe, mas o que tem dentro, óbvio, é completamente diferente. Chegando aqui em cima para conhecer o arquivo do museu, a exposição permanente, e eu tô curiosa para ver que tipo de arte, que tipo de acessórios, objetos que o Museu do Jardim tem, o Museu da Jardinagem. Bom, aqui é interessante a gente ver as ferramentas para jardinagem, e não é aquele tipo de coisa, às vezes a gente vai num museu e a gente não sabe para que serve isso, a gente vê uma antiguidade, não sabe para que serve, mas interessante que algumas coisas aqui, acho que a maioria das coisas aqui, a gente sabe dizer para que serve, porque não mudaram muito, né? O formato, a maneira como a gente usa, eles podem ser mais pesados, um pouco mais robustos, mas dá para saber porque, o que é cada uma dessas coisas. Todo museu em Londres, isso eu acho uma das coisas mais extraordinárias dos museus em Londres, por menor que seja, esse é um museu pequeno, vai ter coisa para criança. Aqui, por exemplo, tem várias peças para você montar o seu próprio jardim, a sua própria fazendinha, que seja. E eu acho isso admirável, como os museus fazem questão que as pessoas tragam as crianças e mostrem para elas que museu não é uma coisa tediosa, chata, que precisa ser entendido. Você pode fazer desse espaço o que você quiser. Os regadores, eu adorei a coleção, né? Porque vem desses mais tradicionais até esse aqui, gente, de 1950. E esse aqui em formato de elefante, que é de 2004. E a gente tem uns mais antigos, feitos de cerâmica. E obviamente por eles serem feitos de cerâmica, vão absorvendo água ao longo dos anos, então eles acabam não durando muito ao longo do tempo, eles vão deteriorando. E é legal que a gente tem esses dois aqui, que estão bem conservadinhos. Tá aí uma coisa que não dá pra gente saber o que é só de olhar. Essa peça aqui de vidro, o que será que é isso? Bom, eu fiquei sabendo que é uma ferramenta para não deixar que o pepino cresça torto. É para ter um pepino retinho.
Olha a eterna busca da perfeição, gente, até aí na comida. Nem o pepino se livra dessa. Essa aqui é uma galeria de projetos de jardim. E esse aqui é o maiorzão que mais chama atenção. E vocês podem ver ali que tem uma etiqueta escrito Eden Project. Que isso existe e está lá no condado de Cornwall, no sudoeste da Inglaterra. E é um projeto bem grandioso e relativamente recente, se não me engano, do ano 2000. Uma coleção de anões de jardim. Eu adoro coisas assim, meio kit, meio brega. Eu acho o máximo. E adorei o dourado. E, obviamente, esse aqui, que é tipo uma caricatura do ex-ministro, ex-primeiro-ministro Tony Blair. É sensacional. Olha o tamanhinho dessa miniatura de um vaso de tulipas. Um display que é relacionado a sementes. Então, os saquinhos de sementes, que eu acho que até hoje não mudaram muito, né? Pelo menos o formato. E algumas outras curiosidades. Esse quadro é outro que eu gostei muito, muito. Ele me fala tanto interior da Inglaterra, é muito, muito forte. É de 1979 e, de novo, obviamente 1979 não é tão passado assim, mas pouca coisa mudou. Se você vai para alguma cidade no interior da Inglaterra, você certamente vai ver uma cena como essa. Essa é uma das coisas mais interessantes aqui do museu. Isso aqui é um mini jardim, eu tô olhando para um, sei lá, um gramado, uma plantação de trigo, alguma coisa assim. Tudo feito em cerâmica, de uma artista chamada Kate Sprague. E é tão delicado, tão bem feito, não dá para acreditar que seja de cerâmica. É muito bonito. Aqui na parte de baixo do museu são coisas mais temporárias, instalações, e também é uma área onde rolam workshops e palestras. E eu tô apaixonada por essas instalações temporárias que estão aqui. Essa é da Kate Sprague, que a gente já viu a obra lá em cima, aquela que você olha dentro de uma caixa. Tem mais exemplares aqui do que ela faz com cerâmica, que é quase que inacreditável. Olhando de longe, a gente pensa que são folhas secas, prensadas. Olha, difícil escolher uma coisa favorita aqui nesse museu, mas essa aqui tá lá, acho que no top 3. Eu adoro essa artista, que é a Rebecca Louise Law. Ela já fez várias instalações aqui em Londres com folhas penduradas, flores penduradas, e elas vão ressecando e elas vão mudando de acordo com o envelhecimento delas. E eu gostei que elas estão aqui dentro dessa caixa, e aqui no fundo da caixa tem um espelho. Então é como se fosse uma coisa que continua. Bom, antes de ir embora, fica para um café e para um bolo, que é lindo o café do museu. E é um último respiro de paz e silêncio antes da gente sair aqui para o caos da rua de Westminster, para o trânsito. Obviamente a gente está perto de várias atrações turísticas maravilhosas em Londres, mas não dá para negar como é diferente estar lá dentro, estar em paz, estar tranquilo, e sair aqui e a gente é bombardeado com esse barulho, com Londres vibrando e pulsando. Bom, é isso. Visitem o Garden Museum, Museu de Jardim. Tomem um café, aprendam sobre a história da jardinagem e fica aí mais um lugar bacana para ticar da lista de Londres. Tchau!